As forças aéreas da Rússia e da Síria interromperam os bombardeios contra a cidade síria de Alepo. A informação foi anunciada pelo ministro da Defesa do país europeu, Sergei Shoigu, durante uma reunião do Estado-Maior russo em Moscou. Os ataques contra a região de Alepo realizados pelas forças aéreas russa e síria estão suspensos a partir da manhã desta terça-feira. O cessar-fogo é necessário para introduzir uma trégua humanitária. De acordo com o ministro, a ideia é que os civis aproveitem a pausa para sair da cidade na quinta-feira. A iniciativa garante a segurança na saída através de 6 corredores humanitários e o preparo para a retirada de doentes e feridos do leste de Alepo. Shoigu destacou que a interrupção dos bombardeios aéreos vai ajudar nas conversações sobre a separação da oposição moderada e os terroristas em Alepo, que devem começar na quarta-feira em Genebra. Desde 22 de setembro, as forças sírias e a aliada Rússia submetem os bairros rebeldes da zona leste de Alepo e seus quase 250 mil habitantes a uma chuva de bombardeios aéreos. A ONG Observatório Sírio dos Direitos Humanos disse que mais de 430 pessoas morreram desde então. A guerra da Síria provocou cerca de 300 mil mortes após seu início, em março de 2011.